Boa noite, está no ar o Diário 27. Você vai ver nesta edição, 80% dos hospitalizados por Covid-19 estavam com a vitamina D em baixa. Restituição do imposto de renda cresce 7% aqui no nosso país. Moradora reclama da UBS do Jardim Planalto e da falta de inauguração. Saiba o que é permitido, o que não é permitido no dia da votação. Estas e outras informações você confere comigo a partir de agora. E hoje é sexta-feira, 13 de novembro de 2020, iniciando o nosso Diário 27, também com a transmissão pela página do Facebook. Lá você pode curtir, compartilhar e deixar o seu recado. Policiais militares aqui do 15º Batalhão da Polícia Militar foram acionados para atender um caso de roubo no Jardim Otávio Locatelli na noite desta quinta-feira. Segundo informações da vítima, Douglas Rafael Silva, três rapazes encapuzados entraram em sua residência e um deles estava portando uma arma, parecendo com uma pistola. Foi levado da sua residência vários objetos, como os TVs e celulares. A vítima relata também que foi levado o carro de sua propriedade da garagem. O veículo é um veículo Corsa com placas AMV6292. Policiais fizeram o patrulhamento, mas até o momento nenhum suspeito foi preso. Vamos dar um giro de informações aqui pelo nosso estado. Um novo decreto da Prefeitura de Londrina liberou a entrada de crianças em shoppings da cidade. A autorização só é válida para crianças com 5 anos ou mais. Para quem tiver menos de 5 anos completos, o acesso continua proibido. O documento assinado pelo prefeito Marcelo Bellinati nesta quinta-feira passa a valer a partir da publicação no Jornal Oficial do município. O decreto muda a norma anterior, que proibia todos com menos de 12 anos a entrar nos estabelecimentos. A mudança na idade mínima permitida também é válida para supermercados e estabelecimentos comerciais em geral. Pelo novo texto, fica permitida a entrada em toda a área comercial dos shoppings, inclusive de lanchonetes e restaurantes, desde que as crianças estejam acompanhadas por responsáveis, maior de idade, corresidente e convivente. Em todas as situações, a proibição permanece. Além disso, o decreto também liberou a utilização de piscinas para as atividades de lazer em clubes sociais. Um feto foi encontrado em uma estação de tratamento de esgoto da Sanepar em Londrina nesta quinta-feira. A ocorrência foi registrada no conjunto Lindóia. Um funcionário trabalhava na separação do lixo, que chega junto com a água, quando se deparou com o feto. A polícia militar foi acionada e a polícia civil foi chamada na sequência e é quem vai investigar o caso. A polícia científica analisou o local e o feto e foi levado ao Instituto Médico Legal de Londrina. Dois homens foram presos na noite desta quinta-feira após denúncias na rua Jacutinga, em Cascavel. Os policiais receberam informações de que uma casa acontecia um tráfico de drogas. Chegando no local, o homem foi abordado, saindo de motocicleta com 15 buchas de cocaína. Ao realizar buscas dentro da casa, foram encontrados mais 10 buchas pequenas e 2 grandes de cocaína, uma porção de maconha e outros produtos para embalagem. Os jovens de 18 e 21 anos foram presos e encaminhados à delegacia. Na noite desta quinta-feira, uma briga na Avenida Londrina, no Jardim São Rafael, em Ibiporã, terminou com um homem esfaqueado no pescoço. A vítima fatal foi identificada como Eliseu Silva de Jesus, de 24 anos. Segundo informações, ninguém viu a briga, só apenas ouviram gritos e depois a polícia foi até o local.
realizou diligências, mas ninguém foi encontrado. O Instituto Médico Legal também foi acionado para recolher o corpo. Uma pesquisa aponta que brasileiros que resistem à vacina chinesa e também à russa. E você, tomaria uma dessas vacinas? Nem chinesa nem russa. Uma pesquisa mostrou que os brasileiros não confiam nessas vacinas. A pesquisa foi feita pelo Centro de Pesquisa em Comunicação de Política e Saúde Pública, da Universidade de Brasília, e mostrou que, apesar dos avanços, que os brasileiros têm receio de receber as vacinas de origem chinesa ou russa. 78,1% dos entrevistados aceitaram receber a vacina contra o coronavírus. Mas quando informados que a origem seria chinesa, a aceitação chegou a 16,4%. Já a russa, o índice foi ainda menor, 14,1% dos entrevistados. Para os pesquisadores, esse receio com a origem da vacina pode estar relacionado mais a questões políticas do que sanitárias. Teorias e divergências políticas estariam influenciando questões de saúde. Seguindo a pesquisa, hoje perguntamos se a população tomaria ou não a vacina chinesa ou russa. Eu acho que aqui tiver na frente e me oferecesse, eu tomaria sim. Sem, independente de onde fosse, então tomaria? Eu tomaria porque eu estaria pelo menos, assim, tentando cuidar da minha saúde. Sim. Independente de onde vir, então vai tomar? Eu tomaria. Se fosse autorizado pela saúde, né? Tomaria sim. Ah, nenhuma das duas. Nenhum. Por quê? Explica pra gente. Ah, não tenho conhecimento, né, delas, né? Então, não tomaria, não. Não confia nessas vacinas? Não confiaria. Não, por enquanto, não. Não? Por que não tomaria? Você não sabe, né? Estão falando que já até morreu aí, gente, que você já. Não tá confiando muito, então, não? Nem no sonho. Quem confia mais nesse povo? Não, não tomaria. Por que não tomaria? Não tomaria porque, na minha opinião, acho que é um vírus que veio da China e eu tenho lá minhas dúvidas se realmente isso é eficaz ou não. E agora é esperar para ver, né? Até o momento, muito se fala da vacina contra o coronavírus, mas nada de concreto ainda nós temos, porque nenhuma das duas vacinas chegou ao nosso país. Portanto, vacina russa, vacina chinesa, né? Aquela que chegar, aí nós vamos avaliar e ver como é que vai ser, né? Se teremos coragem ou não de tomar a vacina. Agora eu quero falar para você da Oral Sim, porque olha, esses dias eu vi uma notícia que me chamou muito a atenção. O tratamento com implantes dentários pode ser realizado em até 72 horas, isso mesmo, em até 72 horas. Imediatamente eu liguei para o Dr. Tiago para saber mais informações. E olha só, gente, e é verdade, ele me disse que se uma pessoa começar um procedimento hoje, 3 dias depois, o tratamento já é finalizado. Por completo, isso mesmo. São 3 dias, 72 horas para você voltar a sorrir e comer com total segurança. É isso que eu sempre digo, gente. Oral Sim é muito mais fácil, muito mais rápido de você realizar o seu tratamento odontológico. Qualquer tratamento odontológico. Para agendar a avaliação é só ligar para 3176-3000. Nesta avaliação você vai poder conversar com um profissional qualificado e vai fazer um orçamento que vai caber no seu bolso. Olha só, o Natal está chegando, Ano Novo também, e você merece ganhar um sorriso novo também, não é? Então não perca tempo, são apenas 72 horas de tratamento e você estará com seu problema resolvido. Ligue! Agende seu horário 3176-3000 aqui na cidade de Rolândia, na rua Manuel Carreira Bernardino, número 491. Oral Sim é o sorriso do Brasil. E vamos já conferindo o nosso mercado financeiro. O dólar comercial fechou o dia de hoje a R$ 5,50, o euro a R$ 6,50. E você vai ver daqui a pouco, 80% dos hospitalizados por Covid-19 estavam com a vitamina D baixa. Um sorriso pode trazer diversos benefícios para a nossa vida. E aqui na Oral Sim, você poderá conquistar o seu sorriso novamente. Com o amor, o cuidado e o profissionalismo que você tanto merece. Durante toda a minha carreira, eu sempre acreditei em uma odontologia humanizada e moderna, sempre com o objetivo de reabilitar vidas através do sorriso. E esses valores eu trago comigo desde o início da minha carreira. Hoje, com 7 anos de clínica,
eu e um time de mais de 15 profissionais já reabilitamos mais de 5 mil pacientes, que não são apenas números, e sim histórias de superação. Viu só? São histórias como essas que me motivam a conquistar um novo sorriso. E você está próximo de conquistar o seu também. Por isso eu te convido, agende sua consulta de avaliação agora mesmo e descubra o que nós podemos fazer pelo seu sorriso. Aqui tem mais qualidade, promoção pro dia a dia. De domingo a domingo, inspirado em família. Cuidado e dedicação, supermercados toca pele, dá no coração. Mais que preço baixo, mais economia. Supermercados toca pele, todo em família. Se você procura hortifrutis, açougue, padaria com produtos fresquinhos e de qualidade, é aqui. Supermercados Locatelli. Um homem que tinha acabado de roubar um carro na cidade de Londrina bateu o veículo contra uma árvore e fugiu a pé. Isso aconteceu na manhã desta sexta-feira e, de acordo com informações da Polícia Militar, minutos antes da batida, o homem tinha abordado uma motorista com uma faca na rua Mato Grosso e levado o carro, a bolsa e o celular dela. O homem tentou fugir com o carro pela contramão, pela rua Uruguai, até que bateu numa árvore na Avenida Leste-Oeste. O homem fugiu a pé com a bolsa e o celular da vítima e não foi mais localizado pela Polícia Militar. Mais informações você pode passar, se você tiver qualquer informação sobre este roubo, pelo 181 ou 190. 80% das pessoas que são hospitalizadas por Covid-19 estavam com a vitamina D baixa. E você vai entender tudo isso agora na nossa entrevista com exclusividade com a doutora Elivânia De Paula Dalef. Um estudo publicado no Journal of Clinical Endocrinology apontou que 80% dos casos hospitalizados de Covid estavam com a vitamina D baixa. O estudo foi feito com 216 pessoas e 197 baseados em controles populacionais. Dos 216, 19 estavam tomando suplementos de vitamina D e foram analisados separadamente. Para saber mais sobre essa vitamina e as suas funções, hoje conversamos com a farmacêutica Elivânia. A vitamina D, a gente fala de vitamina, vamos tomar vitamina D, mas na verdade ela é um hormônio. Ela não é uma vitamina, ela é um hormônio que nosso corpo mesmo sintetiza ele. Tanto pela pele como pela ingestão de alimentos. Explica pra gente como que ela é metabolizada no nosso organismo, né? E como adquirir essa vitamina? Para adquirir essa vitamina pode ser exposição ao sol, reposição por alimentos, reposição por medicamentos. Existem várias fontes que a gente consegue repor essa vitamina D. Vamos falar de alimento, né? De alimento a gente tem o salmão, a sardinha, marisco, carnes, mais os frutos do mar mesmo, fígado, o leite também tem a vitamina D. Então, todos esses alimentos contêm a vitamina D. A absorção da vitamina D através dos alimentos é de 10 a 20%, mas para ser metabolizado no organismo, é necessário tomar sol. Ela é fundamental para a nossa absorção, inclusive, de cálcio. Só que hoje em dia a gente está sempre em ambientes fechados, escritórios, a gente está num trabalho mais fechado, não é como antigamente. Uhum. E a gente usa protetor solar, que também a gente não pode ficar sem um protetor por causa do câncer de pele. Uhum. Então, qual é a maneira mais correta da gente absorver a vitamina D? Pelo sol. É no solzinho da manhã, fica todos os dias, 10 a 20 minutos. Na exposição do sol, mas o sol até as 10 da manhã, depois não adianta mais. Elivane, como, né, que a pessoa vai fazer essa reposição, né, no caso de ver aí que a vitamina D está em baixa? Só tomando sol, só através da alimentação ou chega um momento que precisa suplementar? Não, a gente tem visto agora, principalmente na época agora da pandemia, que tem sido feitos muitos exames para ver a quantidade de vitamina D, que a gente tem uma vitamina D na nossa população baixíssima. Então, a reposição da vitamina D vem vindo com muita força, que a gente precisa dela para a nossa imunidade.
Elivane, a gente acompanhou estudos, né, que recentemente relacionaram, né, a questão de hospitalizados da Covid, que 80% estavam com a vitamina D em baixa, mostrando que realmente faz a diferença ter essa vitamina aí com índices normais. Sim, ela é responsável pela nossa imunidade. Então, se você tem ela em baixa, você fica muito suscetível a qualquer vírus. E é um caso do Covid. Uhum. Então, você tem mais facilidade de pegar a doença, melhor a qualquer contato. É, e ficar, daí aparecem os casos graves e tudo mais. Acima de 50, 60, já se observou que não tem os casos graves de Covid. Tanto que a gente daí nem procura o médico e nem fica sabendo. Uhum. Então, esses níveis elevados de vitamina D são realmente importantes para a nossa imunidade. Em casos de deficiência de vitamina D, é necessário fazer um exame de sangue e o médico irá determinar a suplementação. Então, a gente procura utilizar a cápsula de vitamina D numa cápsula gastroresistente, porque a melhor absorção dela é no intestino e junto com o alimento gorduroso. Sempre tomar a cápsula após o almoço. Uhum. Como a vitamina D gosta muito da gordura, é um hormônio, uhum, lipossolúvel, a gente também pode preparar ele em gotinhas oleosas. Daí pinga gotinha na boca. Então, é super simples de tomar a vitamina D. Ou na gotinha, ou na cápsula gastroresistente após a refeição. Nosso muito obrigado, doutora Elivânia. E muito se fala sobre vitamina D, sobre ivermectina, sobre outras ações que a gente pode ter para controlar ou evitar de ter a Covid-19. Olha, saiba que uma das mais eficientes que eu vi até hoje foi justamente essa da vitamina D. Muitas pessoas já estão utilizando a vitamina D para se prevenir do coronavírus. Se é válido, com certeza. Muito obrigada, doutora Elivânia. Tá aí mais uma dica preciosa. Olha, um motel localizado no contorno sul de Apucarana pegou fogo na tarde desta quinta-feira. E pegou fogo literalmente. E um homem que estava no local ficou ferido. A equipe do Corpo de Bombeiros foi acionada para conter as chamas que atingiram um dos quartos do motel. O homem estava no local utilizando entorpecente, o que pode ter provocado o incêndio. Socorristas do SAMU realizaram os primeiros socorros na vítima, que foi encaminhado para o hospital. A restituição do imposto de renda com a crise voltou a subir e alcançou mais de 7%. De janeiro a outubro desse ano, foram pagos mais de 31 bilhões em restituições, ressarcimentos e reembolsos da Receita Federal. No mesmo período do ano passado, foram 29 bilhões, um aumento de 7%. Segundo dados da Receita, esse valor bateu recorde e foi o maior já registrado. A Receita atribuiu o resultado ao fator da restituição ter sido mais ágil, por causa da redução de 7 para 5 lotes de devolução. Além de outros fatores. Foi a pandemia, aí o que aconteceu? As pessoas ficaram em casa, as pessoas tiveram mais tempo de juntar. Houve a prorrogação de prazo, que fazia muitos anos que a Receita não dava essa prorrogação de prazo. Uhum. Então, as pessoas tiveram mais tempo de fazer a declaração dentro do prazo. Porque o que acontecia nos outros anos? Fazia fora do prazo, além de tudo, pagavam multa. Então, esse ano, eu acredito que foi isso. Além das restituições do imposto sobre a renda da pessoa física, foram considerados também os demais pedidos de restituição e ressarcimento e também de reembolso, representando cerca de 5,85 bilhões. Teve ressarcimento de... Muitas empresas, né, pediram ressarcimento de impostos, assim, de coisas pagas além do limite. Então, teve essa restituição e também pelo fato que eles também diminuíram o número de lotes. Antigamente era 7 lotes e esse ano, 2020, eles fizeram 5 lotes. Começou em maio e terminou em setembro. Então, também foi injetado, né, um valor na economia aí. Então, por isso que também, porque normalmente terminava em dezembro, agora terminou em setembro, tá? Maiorati, fala pra gente como o contribuinte pode saber, né, e consultar se ele recebeu ou não uma restituição. Olha, ele pode entrar no ECAC e ver na caixa postal do ECAC. Normalmente os contadores podem passar isso para eles, né, eles podem pedir para cada contador.
ele entra no site da Receita Federal, tem um programinha que chama ECAC, né, que é um que entra lá no site da Receita Federal, é onde ele consulta no caixa postal dele se teve alguma coisa, se teve algum problema de restituição, o que que acontece? Tem pessoas que não recebem. Aí ela tem que fazer o reagendamento. Aí ela vai no Banco do Brasil, leva os documentos, o Banco do Brasil reagenda e ela recebe a restituição. Até o momento foram beneficiados aproximadamente 17 milhões de pessoas físicas e cerca de 830 mil pessoas jurídicas. Para a contadora, a prorrogação poderia ser aderida para os próximos anos. Eu gostaria, porque para os contadores 2 meses fica muito puxado, porque os escritórios de contabilidade têm as outras obrigações. Então, em 2 meses, que seria sempre março e abril, fica bem puxado. Esse ano, que como prorrogou até junho, foi muito bom para a gente. Foi bom para todo mundo, então, para os escritórios e para o contribuinte. Sim, foi bom para todo mundo. Muito obrigada, Margarete, pelas informações e atenção você que ainda, né, fica com receio muitas vezes de fazer o seu imposto de renda, de pedir restituição. Se tem direito, meu amigo, nem que for R$1, mas é seu, não é? Então, o faça sempre, né? Na tarde desta quinta-feira, uma mulher foi presa e deve responder por tráfico de drogas após a polícia militar encontrar cocaína e quase 1 quilo de maconha. A polícia recebeu denúncias anônimas informando de que estaria ocorrendo um tráfico de drogas em uma residência no bairro Teresa Bononi. A equipe foi até o local e encontrou a mulher, moradora da casa. E segundo o boletim de ocorrência divulgado pela PM, durante as buscas em um dos quartos, foi encontrada no forro 18 porções de cocaína in natura, mais 5 porções menores da droga, balança de precisão, além de 975 gramas de maconha. A mulher informou à polícia militar que é responsável pelo ilícito e seu marido, que se encontra preso. Diante dessa situação, ela foi levada para a delegacia e toda a droga apreendida. Se o marido estava preso, agora ela também está no xilindró. Vamos trazendo as oportunidades de cursos e também concursos. O Conselho Regional dos Representantes Comerciais do Paraná tem oportunidade para nível superior. Os salários podem chegar a R$3.500. Inscrições até dia 16 de novembro. Informações, concursosnobrasil.com.br. A Prefeitura de Guaraniaçu tem oportunidade para nível médio e superior. Os salários podem chegar a R$ 2.560. Inscrições até o dia 12 de dezembro. Informações, concursosnobrasil.com.br. O Consórcio Intermunicipal SAMU Oeste tem oportunidade para diversos níveis de escolaridade. O salário pode chegar a R$ 9.644 e as inscrições vão até o dia 1º de dezembro. Informações, concursosnobrasil.com.br. Daqui a pouco você vai ver, saiba o que é permitido ou não no dia das eleições. Venha você também para o melhor restaurante de Rolândia e região. Venha para o Dotê Restaurante Bar. Almoço com o melhor churrasco gaúcho e aos domingos, imperdível rodízio de carnes. Venha desfrutar do melhor da culinária gaúcha em Rolândia. Venha para o Dotê Restaurante Bar, antigo restaurante holandesas. Avenida Tiradentes, 848, no centro de Rolândia. Ou pelo disque entrega, 3051-4455 e 99970-7577. O respeito às medidas de prevenção ao coronavírus afeta diretamente o mercado de trabalho. Se você realmente precisar sair de casa, coloque esta máscara aqui, para que cada vez mais pessoas possam voltar a usar esta máscara aqui. E essa, essa e essa também. A pandemia não acabou. Use máscara. Paraná, Governo do Estado. Algo novo todos os dias. TVCultura.com.br é para quem quer saber mais. Mais música, mais arte, mais educação, mais receitas. Tudo sobre TV, lives, muita diversão e notícias. Informação que vale ser compartilhada. Quer saber? TVCultura.com.br é mais que um site, é cultura.
Um homem embriagado fugiu após agredir a esposa na madrugada desta sexta-feira na cidade de Arapongas. Devido aos hematomas, a mulher foi levada pelo SAMU para a unidade de pronto atendimento. O crime aconteceu no Jardim Bandeirantes e, segundo a PM, a vítima relatou à equipe que seu marido chegou na residência em estado de embriaguez e a agrediu. A polícia acionou o SAMU para prestar atendimento e encaminhou até a UPA para melhor avaliação médica. Quando a polícia chegou à residência, o possível agressor já havia saído e fugido do local. Foram realizadas diligências e buscas pela região, no entanto, ele não foi localizado até o momento. A partir de agora, você vai ver uma matéria super esclarecedora do que é permitido ou não no dia das eleições. Nesse domingo, dia 15 de novembro, mais de 47 mil eleitores de Rolândia irão escolher seus candidatos à Prefeitura e Câmara Municipal. A data das eleições foi prorrogada e ela irá acontecer em meio a uma pandemia. Além da prorrogação da data, o horário também foi estendido, das 7 às 17 horas. A Justiça Eleitoral pede que das 7 às 10 horas a preferência seja para os eleitores acima de 60 anos. Nesse pleito, a biometria foi suspensa devido à pandemia. O chefe de cartório de Rolândia esclareceu as práticas e condutas permitidas ou proibidas durante as eleições. Não pode o candidato ficar interpelando o eleitor no dia, entendeu? Ou mesmo tentando passar o seu santinho, algum impresso, tá? Ou mesmo terceiro fazendo isso em nome de candidato. Isso se configura o crime de boca de urna, tá? Isso é proibido criminalmente, né? Apesar de ser um crime de menor potencial ofensivo, da a prisão, né, para lavrar o TCO, e depois a pessoa que se encontrar na situação vai responder sobre isso. Ô Mari, como que fica essa questão sobre a presença desses candidatos nos colégios eleitorais? Explica pra gente se eles podem estar presentes, como funciona isso ou não? Então, a gente tem que lembrar também que nós estamos no meio da pandemia, né? E tanto que é o que nós programamos aqui para o dia da eleição é fechar a rua na frente dos locais de votação para ter um mínimo de eleitores dentro do colégio, né? Então, não é interessante que o candidato fique fazendo, aglomerando pessoas na frente dos locais de votação. Seria interessante que ele fosse, votasse e depois fosse embora, porque o dia da eleição é a festa do eleitor. Toda a propaganda que tinha que ser feito, ela já foi feita. E o eleitor já, para chegar nesse momento, já sabendo quem que ele vai votar. A manifestação individual e silenciosa do eleitor é permitida. Nesses casos, permite-se camisetas, adesivos e broches. O eleitor, sim, pode ter broche, disco, colante ou bandeira, ou mesmo camiseta do seu candidato, mas apenas o eleitor. O uso de máscara pelo eleitor será obrigatório e o uso de celulares na cabine de votação está proibido. Ele não pode usar o celular atrás da cabine de votação para tentar tirar foto do seu voto. Isso daí também é crime. Se o mesário verificar o uso, ele vai consignar isso na ata e será instaurado, como fizemos já na eleição passada, procedimentos contra esse eleitor também. Já nos casos de boca de urna ou chuvinha de Santos, mesmo que feito por terceiros, o candidato será responsabilizado. O candidato, ele é responsável pelo material emitido sob o seu CNPJ e seu nome. Então, ele tem que cuidar disso daí. E hoje em dia está previsto claramente na legislação como crime eleitoral também o derrame de santinho em frente aos locais de votação. E o nosso muito obrigado ao Mário Bonvarte pelas informações, esclarecimentos aí a toda a nossa comunidade. O cartório eleitoral, a equipe do cartório eleitoral, produziu um videozinho bem simplesinho, mostrando como será no dia das eleições. Eu quero mostrar para vocês a partir de agora. Presta bastante atenção. O secretário vai fazer a triagem da documentação e organizar a fila.
O eleitor apresenta o documento para o mesário, que habilita sua entrada. O eleitor passa o álcool em gel na mão e se encaminha até o segundo mesário. Ele apresenta o seu documento com a foto e os seus dados para ser encontrado no caderno de votação. O mesário dita os números para o presidente da sessão. 5, 24, 17, 13. Pode assinar, por favor. O eleitor trouxe a caneta de casa e assina o caderno de votação. Ele recebe o comprovante e já está apto a se dirigir à cabine de votação. O eleitor vota. E ao se dirigir à saída, passa novamente o álcool em gel nas mãos. O eleitor cumpriu seu papel na festa da democracia. Muito simples, não é? Simples, fácil, ficou bem didático para que você possa entender como será o dia da votação. Devemos lembrar que os idosos têm o horário prioritário das 7 horas da manhã até as 10 horas da manhã. Os idosos também podem votar durante todo o dia, mas dê preferência sempre a esse horário da manhã para não correr riscos aí de tumulto ou de ter concentração de aglomeração de pessoas. Aos candidatos nós desejamos sorte e esperamos que mantenham o bom nível que vem tendo desde o início aí das eleições, para que a gente termine, né, todo esse processo numa correta democracia, né? Em anos passados havia muita baixaria na política rolandense, né? Muita falcatrua, muita cartinha apócrifa, muito bilhetinho, muito zum zum zum. Continua ainda tendo esse zum zum zum, né? Mas muito menos do que em outros anos. Então a gente espera que termine aí esse período eleitoral em alto nível também. Olha, um condutor não habilitado bateu o carro na manhã desta sexta-feira no quilômetro 167 da BR-369, no perímetro de Cambé. O acidente aconteceu por volta das 8 horas da manhã e, conforme informações da Polícia Rodoviária Federal, ele conduzia uma Chevrolet Astra com placas de Astorga e bateu na traseira de uma caminhoneta Mitsubishi com placas aqui da cidade de Rolândia. Em virtude do acidente, o condutor do Astra se feriu e precisou ser levado pelo SAMU para receber atendimento médico em Cambé. As informações são do site O Bonde. Vamos trazendo os empregos aqui da nossa cidade e toda a nossa região. Em Rolândia, oportunidades para padeiro, pintor automotivo, representante comercial, soldador, tapeceiro, técnico de TI, vendedor e motorista. Em Cambé, oportunidades para assistente de expedição, vendedor interno, analista de estoque, serralheiro, ajudante de armazém e torneiro mecânico. Em Arapongas, oportunidades para técnico em segurança do trabalho, analista programador, porteiro, supervisor de produção, mecânico de empilhadeira, operador de UV e líder de embalagem. E olha, segundo informações de pessoas que trabalham lá no Cine, aqui da cidade de Rolândia, há oportunidades para todos os níveis de escolaridade. Há muitas vagas de emprego. Então, se você está à procura de trabalho, dê uma passadinha lá no Cine na próxima segunda-feira e tente uma oportunidade dessas que estão aparecendo. Uma senhora com 61 anos acabou ficando em estado grave após ser atropelada por uma motocicleta. Foi na parte da tarde desta quinta-feira, na Avenida Doutor Alexandre Rasculef, em Maringá. Nivanilda Batista Rego tentava atravessar a avenida pela faixa de pedestres, quando foi atingida pelo motociclista, né, e foi tudo inevitável. A equipe do suporte médico avançado de vida do SAMU esteve no local, realizou atendimento à vítima e foi encaminhada de ambulância do SIAT ao Hospital Universitário de Maringá, com ferimentos que inspiram cuidados, ou seja, com ferimentos graves. As circunstâncias do ocorrido deverão ser investigadas pela Polícia Militar, que registrou também o seu boletim de ocorrência.
Vamos conferir no nosso mercado agropecuário. O milho comum está cotado a R$ 68,45, a soja industrial R$ 145,78, café beneficiado a R$ 448,18, o boi em pé R$ 265,95 arroba, frango de corte a R$ 5,95 o quilo e o suíno em pé tipo carne a R$ 8,60 o quilo. E daqui a pouco você vai ver, supermercados passam a atender de sábados, domingos e feriados. A Unipam Bom Pastor tem o plano assistencial ideal para sua família. Convênios com várias especialidades médicas, hospitalar, entre outros. Funerária Bom Pastor Unipam, o respeito humano que sua família merece. Adquira seu plano ainda hoje. Ligue 3255-2327. Venha você também para o melhor restaurante de Rolândia e região. Venha para o Dotê Restaurante Bar. Almoço com o melhor churrasco gaúcho e aos domingos, imperdível rodízio de carnes. Venha desfrutar do melhor da culinária gaúcha em Rolândia. Venha para o Dotê Restaurante Bar, antigo restaurante holandesas. Avenida Tiradentes, 848, no centro de Rolândia. Ou pelo Disque Entrega, 3051-4455 e 99970-7577. A Polícia Militar de Londrina recuperou um veículo produto de furto na tarde desta sexta-feira. A PM recebeu uma denúncia anônima de que um veículo Monza com placas ACI 3381 e a PM foi até o local e constatou que o veículo foi furtado na data de ontem. O guincho da PM foi até o local que estava o veículo e trouxe para o batalhão para os procedimentos cabíveis e depois devolver ao seu proprietário. Felizmente, este carro foi recuperado, né? E olha, seguindo o grande apelo dos consumidores, supermercados passam a atender de domingo e também de feriados. Em Rolândia, desde 1985, o supermercado Locatelli atendia seus clientes de segunda a sábado. Com a inauguração da segunda loja, o horário de atendimento foi ampliado e o consumidor teve mais tempo para fazer as suas compras. Agora, mais uma novidade foi recentemente implantada. Eles estão atendendo também aos domingos. E organizando a empresa para que a gente possa ter, como você prolongou os seus horários, automaticamente vai se diminuir o número de pessoas na loja. Então a gente está reescalonando os funcionários em horários alternativos para que a gente possa manter a mesma equipe com o mesmo custo para não ter que repassar no preço para o consumidor. Tradicional na cidade, Odair conta que tentou adiar essa nova mudança, pensando em custo e também na qualidade de vida dos seus colaboradores. Mas a demanda do segmento muitas vezes não dá alternativas. Nós tentamos ainda segurar a onda desse jeito, mas diante de todo esse mundo capitalista buscando dinheiro a todo momento, as grandes companhias cada vez mais exigindo que você esteja um tempo muito maior aberto, muitas vezes o consumidor não avalia o que é que está acontecendo. Há duas semanas, abrindo aos domingos, Odair conta que pode perceber uma troca da rotina. Clientes que compravam na sexta estão optando por outros dias, como no domingo, por exemplo. Fazem duas semanas que nós pegamos o período mais forte de movimento. Então, a gente notou que algumas pessoas trocaram, tipo, a sexta-feira ou sábado pelo domingo. Então, quer dizer, se você vendeu, às vezes, você vendeu 60% do que você vendeu foi de alternativa novas, no caso. E o outro talvez era o consumidor só que trocou de horário da sexta para o sábado, ou da segunda para o domingo, e assim por diante. Odair reforça que as duas lojas estarão abertas aos domingos, das 9 às 13 horas. Ele aproveita para fazer um convite a todos. Então, por isso eu digo para você, Locatelli, neste você pode confiar. Estaremos aqui também aos domingos para te receber. Sempre bem-vindo. E o nosso muito obrigado ao Odair Locatelli, a todos os colaboradores, né, do supermercado também. E nós sabemos da grande dificuldade
não só do Locatelli, mas de outros empresários, em manter as suas lojas abertas em período de domingo, de feriado, tendo que pagar muitas vezes horas extras, adicionais, né? E como é difícil manter tudo isso. Mas seguindo essa grande tendência que já vem de grandes cidades, né? Rolândia também não poderia ficar de fora. E agora recebe esse carinho de ter o atendimento também aos domingos e feriados, né? Como toda segunda é feriado, que a gente teve já duas, acabei aí me confundindo, perdão. Mas todo domingo e também aos feriados. Um bom voto para você, seja consciente, não deixe de votar, faça o seu dever cívico, essa grande festa da democracia. E eu costumo dizer que o futuro está nas nossas mãos. Cada povo tem o líder que merece, e esse líder chama prefeito. E para que se tenha um bom prefeito e uma boa cidade, precisam todos cooperar, indo dar o seu voto, a sua contribuição. Espero que você possa ter tido um bom tempo de análise, acompanhando aí os candidatos. Não acredite em conversinha fiada, né? Tem muita conversinha de tipo assim, ah, o fulano está apoiando o ciclano, né? Ou se não, fulano está ganhando não sei do que, ou o outro fulano está comprando não sei o que. Gente, é muita conversa fiada que muitas vezes a gente nem sabe se é verdade, se é mentira. Então, evite essas conversas, porque isso aí só atrapalha a vida da gente. Se concentra e faça uma boa votação, tá ok? Siga aí as recomendações de segurança. No domingo, às 5 horas da tarde, nós estaremos aqui para trazer o resultado das eleições, tá? Do domingo, às 5 horas, hora que começar o programa ao vivo, eu já vou trazendo as informações de todas as sessões eleitorais. E depois a gente já vai trazer direto lá do cartório eleitoral o voto a voto. Então você vai poder acompanhar aqui comigo, tá certo? Neste domingo, 5 horas da tarde, encontro marcado com você. Um grande abraço, uma boa noite, tenha um bom descanso. Qualidade, promoção pro dia a dia, de domingo a domingo, inspirado em família.